Oi, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje eu trago para vocês a receita de uma salada de salpicão. Vamos lá então conferir o nosso passo a passo? Então vamos lá para os nossos ingredientes desse salpicão. Aqui eu vou estar utilizando uma manga inteira picada, uma maçã inteira também picadinha, meia cebola, um tomate inteiro, meio pimentão, uma cenoura ralada, 6 colheres de maionese, uma caixa de creme de leite, uma pitada de pimenta do reino e sal a gosto. Aqui eu tenho 1 quilo de peito de frango cozido e desfiado. Aí agora, pessoal, é sem segredo. Tudo numa travessa, né? A gente vai estar adicionando todos esses ingredientes. E misturando aqui bem, né? E eu já peço vocês aí que estão assistindo esse vídeo, que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí no nosso canal. Ativa o sininho de notificação, deixa o teu like, comente aí nesse vídeo, compartilhe esse vídeo em todas as tuas redes sociais para fortalecer e também nos ajudar aqui neste canal. Então vamos lá, né? Seguindo aqui com a nossa receita. Todos os ingredientes, né? Sendo aqui adicionado na travessa. Aí é sem segredo nenhum, pessoal. Essa salada fica maravilhosa para vocês fazerem aí, né? No seu final de semana, nesse final de ano, né? Olha só, é uma ótima opção. E lembrando que aqui todos os ingredientes são a critério, né? Se vocês não gostarem de um, quiserem substituir, pode também. É só colocar muito amor, né? E carinho naquilo que nós fazemos, que tudo fica perfeito. E aí vocês façam, né, do gosto da família de vocês. Aqui eu estou adicionando, né, aquilo que a gente gosta. Olha só, estamos adicionando agora a nossa manga, né? E aqui já vou adicionar o peito de frango, lembrando que esse peito de frango eu já cozinho ele temperado. Aí depois é só a gente ajustar o sal. Já olhei aqui que a minha vasilha vai ser pequena. Vou ter que transferir para outra vasilha maior. Aí transferi todos esses ingredientes, né, para uma vasilha aqui maior. Fica mais fácil aqui de agregar todos os ingredientes, né? E agora eu vou adicionar aqui a nossa maionese. Escolhi uma maionese de boa qualidade, né? Para dar uma qualidade melhor nessa salada, gente. E agora vamos adicionar também, né, o nosso creme de leite. Essa salada, gente, fica simplesmente maravilhosa, né? Com estas frutas, fica aqui essa salada agridoce, né? Eu amo. Olha só. Aí a gente coloca o que a gente tem na geladeira, né? A gente vai colocando o que tem na geladeira e o que a gente gosta. Depois de bem misturado, olha só como fica a cremosidade. Olha só. Aí agora aqui chegou a hora de ajustar o sal. Vamos aqui adicionar, né, mais um pouquinho de sal, porque o meu aqui precisou, né? Uma pitada de sal e uma pitada de pimenta do reino. Lembrando que é opcional, né? Se não gostarem, não coloca. Se vocês também quiserem agregar outros temperos, né? Fica à vontade. Muito deliciosa essa salada. Aí eu já transferi para uma outra travessa. Adiciona aí a batata palha a gosto. Aqui eu adicionei, foi um pacote inteiro. Olha só. Que linda fica essa salada, gente. Mais uma receita aqui finalizada com sucesso. Agora chegou a melhor hora, né, de degustar.
Aí vocês colocam ela na geladeira, gente, e deixa gelar, porque ela é melhor servida bem geladinha. Olha só como fica a cremosidade por dentro, gente. Que delícia. Faça aí e deixa aí nos comentários aí, né? Eu já vou ficando aqui com vocês. Já me despeço de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!